Ai, Strength! Sabe o que é mais irado que magia? Matemática! Não faça isso! Au! Me desculpe, senhor, mas... Eu tenho que tentar! O que aconteceu? Acabei de lutar com o Doutor Estranho e ganhei! O quê? Olha, eu roubei o anelzinho dele! Esperem! Isso é uma espiral de Arquimedes? A dimensão espelhada é apenas geometria? Você é ótimo em geometria! Você saca de geometria! Raiz quadrada? Divide por pi! Estabelecer pontos ao longo da curva! É isso, pai! Eu volto pra te buscar quando acabar.